Olha, mais um caso de violência doméstica em Três Lagoas. Os detalhes, o Albert Silva conta pra gente. Olha, Fernando, nós vamos falar a situação de mais um ex aí que não superou o término do relacionamento. Uma mulher de 39 anos denunciou aí o ex-namorado por agressão e dano após quebrar aí o seu aparelho celular. Segundo a vítima, ambos tiveram um relacionamento por mais de um ano. Ele acabou não superando aí essa situação. E esse caso foi registrado aqui, ó, na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aqui em Três Lagoas. Segundo a vítima, né, na madrugada de hoje, após um desentendimento aí com o autor, que tem 39 anos, ela foi jogada ao chão, sofreu algumas lesões na perna esquerda e escoriações nas mãos. Na sequência, o covarde aí acabou quebrando o aparelho de celular da vítima, né, dizendo aí que não supera aí o fim do relacionamento. Ela registrou aí o boletim de ocorrência. É importante ressaltar que você, né, que sofre aí alguma violência, é bom você estar denunciando. Denuncie. Nós temos aí a Delegacia da Mulher aqui em Três Lagoas, pode ser também aqui na Delegacia de Pronto Atendimento, para que isso não se repita, né? Tá, e o covarde acabou agredindo aí essa mulher, infelizmente, né? E agora vai ter que responder aí na justiça, vai ter que se explicar. Fernando, é com você.